mas ainda é pouco eu sei. Se comparar ao que eu ganhei, tudo que há ainda é pouco eu sei. Se comparado ao que eu ganhei, não sou apenas servo, meu amigo. Teu amigo me te louvarei, sim. Não importa as circunstâncias, não importa aquilo que enfrento, que eu vivo, te louvarei, te adorarei, Deus. Te louvarei. Não importa, Senhor. Não importa as circunstâncias. Não importam as circunstâncias. Te adorarei, Deus. Adorarei. Somente a ti, Jesus. Somente, somente a ti. Somente a ti, te louvarei, Jesus. Te louvarei, Senhor, adorarei. Te louvarei. Não importa, Senhor, em qualquer circunstância, te louvarei. Não importam as circunstâncias, te exaltarei, Deus. Adorarei. Somente a ti, mesmo na Jesus, dor, te louvarei. Mesmo nas enfermidades, te louvarei. Mesmo nas dificuldades, te louvarei, Senhor. Mesmo quando tudo estiver contrário, te louvarei. Mesmo diante das dúvidas, eu te louvarei. Mesmo diante dos medos, te louvarei, Senhor. Somente a ti, digno de todo louvor, de toda adoração, somente a ti, meu Deus. Somente a ti, Jesus. Olha para Jesus e diz isso: te louvarei, meu Deus, te louvarei. Eu te louvarei. Fixe nele o seu olhar e diz isso para ele. Independente da situação que você vive, não importa. Independente da situação que você traz hoje diante do Senhor, diz para ele que você quer adorá-lo, que você vai adorá-lo em qualquer circunstância, em qualquer situação, porque para adorá-lo é que nós nascemos, para proclamar a sua glória, o seu poder. Te louvarei, Senhor, em qualquer situação. Te louvarei nas alegrias, te louvarei nos sofrimentos, te louvarei quando tudo estiver favorável, mas te louvarei também nos tempos das dificuldades. Te louvarei na saúde e nas enfermidades, porque só o Senhor é digno de todo louvor. Adorarei, meu Deus, adorarei o teu nome, somente a ti, Jesus, somente a ti. Somente a ti, te louvarei, meu Deus, te louvarei. Eu te louvarei. Não importa que as coisas estejam desfavoráveis, Jesus. Ou não importam as. Não importa as situações que têm levantado medos, enfermidades. Adorarei. Digno de todo louvor. Somente a ti, Jesus. Somente a ti, tira os medos, Jesus.
Tira a dificuldade de te louvar, Senhor. Tira os sofrimentos que impedem de te louvar, Jesus. Tira as preocupações que impedem de te louvar, Jesus. Tira os obstáculos, Senhor, que nos impedem de estar na Tua presença. Tira as ansiedades, Senhor. Tira os medos. Tira as depressões. Tira tudo aquilo que nos impede de alegrar o coração na Tua presença. Tira tudo aquilo que ocupa o Teu lugar. Tira tudo aquilo, Senhor, que tem ocupado o Teu lugar. Aquilo que tem gerado preocupação, medo, ansiedade. Nós queremos Te louvar, Senhor, em qualquer situação. Bendizer o Teu santo nome, porque o Senhor é digno de todo louvor, de toda honra, de toda adoração. A nossa vida seja um louvor para a glória do Teu nome. Que a nossa família seja para honra, louvor e glória do Teu nome. Bendito seja Jesus. Bendito seja, Senhor, por estarmos aqui diante de Ti, Senhor, para glorificar o Teu santo nome. Todas as preocupações já deixamos no início dessa adoração aos Teus pés, Jesus. E pedimos, comunica a Tua paz a cada coração inquieto, a cada lar onde se vive agitação, a cada situação de diagnóstico que tem gerado medo, ansiedade. Senhor Jesus, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Graças e louvores se deem a todo momento. Santíssimo e diviníssimo sacramento. Graças e louvores se deem a todo momento ao Santíssimo e diviníssimo sacramento. Graças e louvores se deem a todo momento ao Santíssimo e diviníssimo sacramento. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio e para sempre. Amém. Deus abençoe você que reza conosco. Seja bem-vindo, seja bem-vinda. A Gláucia dos Santos, Deus abençoe, Gláucia. Sou Júlio Madeira, Marcela Cabral, a Roseli, Deus abençoe, a Ana Rita, Deus abençoe, Ana, Fabiana Abreu, a Sandra Maria, Deus abençoe, a Kátia Vieira, a Elma, a Eneli, Deus abençoe, Eneli, Deus abençoe, a Aurélia, Claudinho, a Vera Andrade, o Arthur e a Gleida, a Kelly Cristina, Flávia Gonzaga, a Irineia, a Bete Cunha, Deus abençoe. Sejam todos bem-vindos. Que a graça de Deus esteja junto de cada um de nós. Nós pedimos que a presença do Senhor agora venha se colocar também dentro da nossa casa. Que a nossa casa agora seja envolvida pela presença do Senhor. E que Ele faça da nossa família sua família, da nossa casa sua casa. Levante um trono para a Tua glória dentro da nossa casa, Jesus. Levante um trono da Tua glória junto dos nossos filhos. Levante um trono da Tua glória junto dos nossos casamentos. Nós glorificamos o Teu nome santo, Senhor. A Ti toda honra, a Ti toda glória. Tudo aquilo, Senhor, que preocupa, que inquieta. Tudo aquilo que tenta nos impedir de estarmos inteiros na Tua presença. Nós renunciamos. Queremos estar inteiros diante de Ti, com a nossa vida, com a nossa história, com o nosso passado, com os nossos sonhos, com o nosso presente. Nós depositamos tudo o que temos e somos diante de Ti. Queremos Te adorar em espírito e em verdade. E já clamamos a presença de São Rafael. Invocamos São Rafael, que venha do alto dos céus agora sobre este lugar. Que ele venha com todas as milícias celestes criadas para a glória de Deus e para proclamar que toda cura provém do Senhor. Que os anjos de cura e de libertação desçam agora sobre nós, sobre as nossas casas. Que desçam os querubins. Que venham os serafins. Que venham os tronos. Os poderes, soberanias, que venha todas as hierarquias celestes, os santos anjos, os arcanjos, os nossos anjos da guarda, que eles agora se unam à nossa oração,
e lute no campo espiritual e nos traga a cura do corpo, da alma e a libertação do nosso espírito. Nós estamos reunidos em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. Pelo sinal da Santa Cruz, livra-nos Deus nosso Senhor, os nossos inimigos carnais e espirituais, em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. Amém. Rezemos a ladainha de São Rafael, pedindo a proteção dele junto de nós, da nossa casa. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Jesus Cristo, tende piedade de nós. Jesus Cristo, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Jesus Cristo, ouvi-nos. Jesus Cristo, ouvi-nos. Jesus Cristo, atendei-nos. Jesus Cristo, atendei-nos. Deus Pai, Criador dos Espíritos Celestes, tende piedade de nós. Deus Filho, Redentor do mundo, Senhor de todos os anjos, tende piedade de nós. Deus Espírito Santo, vida dos anjos, tende piedade de nós. Santíssima Trindade, que sois um só Deus, glória dos santos anjos, rogai por nós. Santa Maria, Rainha dos Anjos, rogai por nós. São Rafael, Anjo da Saúde, rogai por nós. São Rafael, um dos sete espíritos, estão sempre diante do trono de Deus, rogai por nós. São Rafael, fiel condutor de Tobias, rogai por nós. São Rafael, que afastais para longe os espíritos malignos, rogai por nós. São Rafael, que levai as nossas preces ao trono de Deus, rogai por nós. São Rafael, auxílio nas tribulações e angústias, rogai por nós. São Rafael, consolo nas necessidades, rogai por nós. São Rafael, defensor dos casamentos, rogai por nós. São Rafael, auxílio nos problemas entre casais, rogai por nós. São Rafael, protetor das famílias, rogai por nós. São Rafael, condutor dos filhos e auxílios dos pais, rogai por nós. São Rafael, anjo de cura e libertação, rogai por nós. São Rafael, terror dos espíritos infernais, rogai por nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, perdoai-nos. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, ouvi-nos. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Jesus Cristo, ouvi-nos. Jesus Cristo, ouvi-nos. Jesus Cristo, atendei-nos. Jesus Cristo, atendei-nos. Rogai por nós, glorioso São Rafael, anjo de cura, libertação e protetor das famílias, para que sejamos dignos das promessas de Cristo para sempre. Amém. Coloque a sua intenção diante de Jesus. Antes de rezarmos o terço, São Rafael, as intenções que você traz diante de Deus, as pessoas que te pedem orações, entregamos todas as mães que rezam pelos seus filhos, rezamos pelas crianças que foram contaminadas por esse vírus, pelos bebês que foram contaminados por esses vírus, rezamos por todas as famílias, famílias inteiras em casa, em isolamento. Misericórdia, Jesus. Te entregamos aqueles, Senhor, que têm lutado contra esse vírus. As situações que têm se passado no corpo, as dores, as fraquezas, o mal-estar, Senhor, a febre, a dor de garganta, tudo aquilo, Senhor, que tem gerado mal-estar, Senhor, naqueles que estão contaminados, tem misericórdia, Jesus. Traz a cura, Senhor, desses vossos filhos. Cesse toda a febre, Senhor. Contenha toda a febre, Jesus. Nós te entregamos, Senhor, todas as crianças, os jovens, aqueles que estão com insuficiência respiratória, aqueles que estão precisando de oxigênio, Jesus, misericórdia. Aqueles que precisam de uma consulta, Senhor, tem misericórdia. Aqueles que estão nos hospitais internados, Senhor, oxigênio. Aqueles que foram entubados, Jesus, tem misericórdia, Senhor. Nós pedimos por esses vossos filhos, Senhor. Cada ala, Senhor, de um hospital onde tem uma pessoa com Covid, visita, Jesus. Toca, Senhor, com suas mãos chagadas e traz a cura, traz o alívio. Normaliza a função respiratória, Senhor. Cura os pulmões, Senhor Jesus.
Volte o teu olhar de misericórdia, Senhor. Nós te entregamos todas as intenções, os nossos casamentos, Jesus. A vida dos nossos filhos, nós te entregamos, Senhor. As pessoas que nos pedem orações, as mulheres grávidas, Jesus. Aquelas que se preparam para ter as suas crianças, aqueles que estão internados nos hospitais por causa de outros diagnósticos, tem misericórdia. Aqueles que nesse dia vão passar por procedimentos cirúrgicos, aqueles que se recuperam de procedimentos cirúrgicos, Senhor, visita toda a clínica de hemodiálise, Jesus. Todos os profissionais, Senhor, de hemodiálise, Senhor Jesus, tem misericórdia, que trabalham nas clínicas, Senhor. Todos aqueles que têm que buscar acompanhamento, tratamento, toda semana, preserva, Jesus. Aqueles que têm feito quimioterapia, radioterapia, tem misericórdia, Senhor. Aqueles que são de grupo de risco, Jesus. Aqueles que são de grupo de risco e que estão se recuperando, Senhor, dessa enfermidade, cura, Jesus. Aqueles que trazem sequelas por causa dessa enfermidade, cura, Jesus. Senhor, nós colocamos em Tuas mãos, Senhor, os relacionamentos conturbados, os relacionamentos que acabaram, Jesus. Os casamentos que foram desfeitos, as famílias que foram destituídas, as separações que se estabeleceram nesse tempo de pandemia, misericórdia, Jesus. Senhor, aquelas que esperam o retorno do marido, Senhor, aquelas que esperam o retorno da esposa, Senhor, voltar para casa, Senhor, tem misericórdia, Senhor, daqueles que sofrem, que sentem a solidão, o peso, o medo das coisas não voltarem como eram, o medo das situações permanecerem como estão, o medo de não conseguir perdoar, de não conseguir superar, os medos de não conseguir esquecer as marcas que ficaram, tem misericórdia, Jesus. Tem compaixão, Senhor, dos vícios, Jesus, dentro das nossas casas, dos desentendimentos, as palavras não refletidas, Senhor, das situações vividas. Tem compaixão, Jesus, daqueles que estão na depressão, daqueles que trazem pânicos, crises de ansiedade, de medos, daqueles que têm se mutilado, Senhor, se machucado, se ferido, ferido o próprio corpo, buscando esquecer os sofrimentos da alma. Pelo Teu sangue, liberta, Jesus. Liberta todas as pessoas que se mutilam, Jesus, que se machucam, que ferem a si mesmas. Tem misericórdia, Senhor. Daqueles que perderam o sentido da vida, daqueles que desejam morrer, tem misericórdia, Jesus. Liberta, Senhor, pelo poder do Teu nome, todos aqueles que precisam da Tua, Senhor, intervenção. Traz a saúde do corpo, traz a saúde da alma, traz a saúde do Espírito, Jesus. Vou até o monte descansar, no lugar que as aves vão pra repousar. Pois eu desejo um lugar que eu tenha paz. Eu preciso me fazer silenciar. Vou seguir o som da tua voz. Lá eu sei que é o meu lugar. Me deixa entrar, me chama pra perto de ti. Me olha, me enxerga como eu nunca vi. Eu vou te encontrar. Eu vou.
faz voar, sim. Me faz voar. Vós sois justo, sim. Vossos juízos são cheios de equidade, vossa conduta é toda misericórdia, verdade e justiça. Lembrai-vos, pois, de mim, Senhor. Não olhei os meus pecados e não guardeis a memória das minhas ofensas, nem dos meus antepassados. Não está nas mãos do homem penetrar os vossos desígnios, mas tudo aquilo que vos honra. Tenha certeza de que a própria vida, se for provada, será coroada. Que depois da tribulação haverá libertação, e se houver sofrimento, haverá também acesso à vossa misericórdia. Porque o Senhor não se alegra com a nossa perda. Após a tempestade, mandai a bonança, depois das lágrimas e dos gemidos, derramai alegria. Ó Deus de Israel, que o Senhor seja eternamente bendito. Creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra. Creio em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou o terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, de onde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. São Rafael, arcanjo do Senhor, que prendestes e algemastes o demônio que atormentava Sara, defendei-nos de todos os espíritos impuros, dos males do corpo e da alma, pois grande é o nosso Deus, e grande é o vosso poder. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. São Rafael, arcanjo dos sete espíritos que estão na presença de Deus, guiai-nos, libertai-nos e curai-nos. São Rafael, arcanjo dos sete espíritos que estão na presença de Deus, guiai-nos, libertai-nos e curai-nos. São Rafael, arcanjo dos sete espíritos que estão na presença de Deus, guiai-nos, libertai-nos e curai-nos. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. São Rafael, arcanjo do Senhor, que prendestes e algemastes o demônio que atormentava Sara, defendei-nos de todos os espíritos impuros, dos males do corpo e da alma, pois grande é o nosso Deus e grande é o vosso poder. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. São Rafael, arcanjo dos sete espíritos que estão na presença de Deus, guiai-nos, libertai-nos e curai-nos. São Rafael, arcanjo dos sete espíritos que estão na presença de Deus, guiai-nos, libertai-nos e curai-nos. São Rafael, arcanjo dos sete espíritos que estão na presença de Deus, guiai-nos, libertai-nos e curai-nos. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido.
Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. São Rafael, arcanjo do Senhor, que prendestes e algemastes o demônio que atormentava Sara, defendei-nos de todos os espíritos impuros, dos males do corpo e da alma, pois grande é o nosso Deus e grande é o vosso poder. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. São Rafael, arcanjo dos sete espíritos que estão na presença de Deus, guiai-nos, libertai-nos e curai-nos. São Rafael, arcanjo dos sete espíritos que estão na presença de Deus, guiai-nos, libertai-nos e curai-nos. São Rafael, arcanjo dos sete espíritos que estão na presença de Deus, guiai-nos, libertai-nos e curai-nos. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. São Rafael, arcanjo do Senhor, que prendestes e algemastes o demônio que atormentava Sara, defendei-nos de todos os espíritos impuros, dos males do corpo e da alma, pois grande é o nosso Deus e grande é o vosso poder. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. São Rafael, arcanjo dos sete espíritos que estão na presença de Deus, guiai-nos, libertai-nos e curai-nos. São Rafael, arcanjo dos sete espíritos que estão na presença de Deus, guiai-nos, libertai-nos e curai-nos. São Rafael, arcanjo dos sete espíritos que estão na presença de Deus, guiai-nos, libertai-nos e curai-nos. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. Pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. São Rafael, arcanjo do Senhor, que prendestes e algemastes o demônio que atormentava Sara, defendei-nos de todos os espíritos impuros, dos males do corpo e da alma, pois grande é o nosso Deus e grande é o vosso poder. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. São Rafael, arcanjo dos sete espíritos que estão na presença de Deus, guiai-nos, libertai-nos e curai-nos. São Rafael, arcanjo dos sete espíritos que estão na presença de Deus, guiai-nos, libertai-nos e curai-nos. São Rafael, arcanjo dos sete espíritos que estão na presença de Deus, guiai-nos, libertai-nos e curai-nos. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. São Rafael, arcanjo do Senhor, que prendestes e algemastes o demônio que atormentava Sara, defendei-nos de todos os espíritos impuros, dos males do corpo e da alma, pois grande é o nosso Deus e grande é o vosso poder. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. São Rafael, arcanjo dos sete espíritos que estão na presença de Deus, guiai-nos, libertai-nos e curai-nos. São Rafael, arcanjo dos sete espíritos que estão na presença de Deus, guiai-nos, libertai-nos e curai-nos. São Rafael, arcanjo dos sete espíritos que estão na presença de Deus, guiai-nos, libertai-nos e curai-nos. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores,
agora e na hora de nossa morte. Amém. São Rafael, arcanjo do Senhor, que prendestes e algemastes o demônio que atormentava Sara, defendei-nos de todos os espíritos impuros, dos males do corpo e da alma, pois grande é o nosso Deus e grande é o vosso poder. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. São Rafael, arcanjo dos sete espíritos que estão na presença de Deus, guiai-nos, libertai-nos e curai-nos. São Rafael, arcanjo dos sete espíritos que estão na presença de Deus, guiai-nos, libertai-nos e curai-nos. São Rafael, arcanjo dos sete espíritos que estão na presença de Deus, guiai-nos, libertai-nos e curai-nos. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. São Rafael, arcanjo do Senhor, que prendestes e algemastes o demônio que atormentava Sara, defendei-nos de todos os espíritos impuros, dos males do corpo e da alma, pois grande é o nosso Deus e grande é o vosso poder. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. São Rafael, arcanjo dos sete espíritos que estão na presença de Deus, guiai-nos, libertai-nos e curai-nos. São Rafael, arcanjo dos sete espíritos que estão na presença de Deus, guiai-nos, libertai-nos e curai-nos. São Rafael, arcanjo dos sete espíritos que estão na presença de Deus, guiai-nos, libertai-nos e curai-nos. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. São Rafael, arcanjo do Senhor, que prendestes e algemastes o demônio que atormentava Sara, defendei-nos de todos os espíritos impuros, dos males do corpo e da alma, pois grande é o nosso Deus e grande é o vosso poder. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. São Rafael, arcanjo dos sete espíritos que estão na presença de Deus, guiai-nos, libertai-nos e curai-nos. São Rafael, arcanjo dos sete espíritos que estão na presença de Deus, guiai-nos, libertai-nos e curai-nos. São Rafael, arcanjo dos sete espíritos que estão na presença de Deus, guiai-nos, libertai-nos e curai-nos. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. São Rafael, arcanjo do Senhor, que prendestes e algemastes o demônio que atormentava Sara, defendei-nos de todos os espíritos impuros, dos males do corpo e da alma, pois grande é o nosso Deus e grande é o vosso poder. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Oração a São Rafael, arcanjo. São Rafael, arcanjo, sede o nosso guia na estrada da vida. Defendei-me contra toda espécie de ação do demônio. Pelo poder de Deus, subjugai todos os espíritos impuros. Libertai e afastai de mim, de minha família, toda tentação, infestação, opressão e ação dos anjos decaídos. Alcançai de Deus a cura de toda a enfermidade do corpo e da alma. E apresentai diante do trono de Deus as minhas orações. Graças e louvores se deem a todo momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Glorioso Arcanjo São Rafael, celeste mensageiro destinado por Deus para nos servir de guia na peregrinação desta vida, para nos defender contra as ciladas do demônio e para curar as enfermidades de nossa alma e do nosso corpo, nós invocamos vossa poderosa intercessão, seguros de que alcançareis por nós e nossas famílias aquelas graças singulares que dispensastes na santa casa de Tobias. Bem sabeis, piedoso arcanjo,
que nossa viagem ao tempo e à eternidade está cercada de perigos e que o demônio, como leão rugindo, persegue-nos para causar profundas feridas de nossas almas, até apagar nelas, se possível for, a luz salvadora da fé. Vinde, pois, em nosso auxílio, dignai-se nosso inseparável companheiro. Dirigi os nossos passos no caminho do mandamento divino, fazendo que os nossos olhos estejam sempre abertos ao sol da verdade, procurando os remédios mais eficazes para curar e encher de fervor o nosso espírito. Ensinai-nos, ó poderoso arcanjo, a vencer Satanás com as armas poderosas da oração, da vigilância e da mortificação dos nossos sentidos. Consolidai em nossas famílias o reinado da fé, a prática constante da piedade, o espírito de união e o exercício da santa caridade, em favor dos pobres e dos nossos queridos mortos, a fim de que eles recebam do céu abundantes bênçãos que, por mediação vossa, derramou Deus sobre o lar de Tobias. Não nos abandoneis, pois, ó Santo Arcanjo, vigiai sempre ao nosso lado, para que os nossos passos sejam sustentados por vós. Nosso Senhor Deus Todo-Poderoso há-nos confiado vosso amparo, para que seja o nosso guia neste desterro, nosso consultor nas dúvidas, nosso médico nas enfermidades. Coroai vossa obra de amigo fiel, condutor seguro, acompanhando as nossas almas, até deixar nos braços do Criador, para amá-lo eternamente. Amém. Graças e louvores se deem a todo momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Graças e louvores se deem a todo momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Volte seu olhar para Jesus. Coloca diante do Senhor agora a sua necessidade de libertação, aquilo que precisa ser liberto na sua vida, aquilo que precisa ser liberto no seu casamento, aquilo que precisa ser liberto na sua história. Peça agora que o sobrenatural de Deus venha sobre as realidades opressoras, obsessoras. Peça ao Senhor agora que venha com os anjos de luta, de batalha, de guerra, lutar em teu favor, lutar pelas situações que você não tem conseguido, lutar pelas situações que tem paralisado o seu caminho, que tem confundido você. Que os anjos de Deus agora desçam dos céus, que a presença do Senhor liberte de toda a opressão. Que o Senhor põe em liberdade todos aqueles que se sentem presos, presos em histórias do passado, presos em situações que aconteceram na infância, presos pelas lembranças, pelas palavras escutadas, pela agressão vivida, pelas humilhações experimentadas, pelas rejeições suportadas. Peço, Senhor, que te liberte de todas as situações do passado que você não conseguiu superar, que você ainda não conseguiu vencer, que você não conseguiu parar de sofrer. Peço, Senhor, agora que visite o seu consciente, o seu inconsciente, a sua memória, a sua lembrança, e desfaça agora todas as situações do passado que se tornaram portas abertas para o mal. Todas as situações do passado que têm se tornado um obstáculo à tua felicidade, à tua realização. As lembranças que, quando são recordadas, ainda geram sofrimento, ainda faz doer, ainda faz sofrer. As pessoas do seu passado, da sua infância, que vivem como uma sombra na sua história de vida, traga agora diante do Senhor todas as situações do passado que você não queria ter vivido, todas as situações do passado que ainda te prendem por sentimentos de medo, de revolta, de ódio, de falta de perdão,
situações de agressão, de abuso, de violência, de humilhação, de rejeição. Coloque agora diante do Senhor todas as pessoas que o Espírito Santo te fazer recordar agora, que geraram sofrimento no seu coração, na sua alma, no seu corpo. Aquelas pessoas que o Espírito Santo agora te fazer recordar, não tente esquecer, traga agora, porque o Senhor quer te libertar. O Senhor quer fazer você recordar sem o sofrimento que tem te acompanhado. Deixe que o Senhor agora liberte essas pessoas que foram sepultadas vivas dentro de você. Deixe que o Senhor agora ponha em liberdade as pessoas que você tem insistido carregar na sua história pelas situações do passado. Deixe que o Senhor traga agora ao seu coração perdão pelas humilhações, pelas pessoas que entraram e destruíram o seu casamento, pelas pessoas que destruíram a sua história, pelas pessoas que marcaram você, que feriram, que tocaram em você, e que faz você muitas vezes trazer sentimentos de nojo, de rejeição, até de morte, de angústia, de tristeza. Que as situações do passado ainda vivas sejam libertas agora em nome de Jesus. Que as pessoas que foram guardadas na nossa história e que geraram sofrimento sejam livres agora em nome de Jesus. Deixe o Senhor curar o seu coração, libertar você. Ele não vai te fazer esquecer, mas vai fazer você lembrar sem sofrimento da traição que você viveu, da humilhação que você passou, do abuso que você experimentou, vivendo no silêncio, no escondimento, as marcas do passado, das brigas não superadas dentro de casa, das humilhações ao ver aquela pessoa que você amava entrar bêbada dentro de casa, os medos que você trazia, os pânicos, o desejo de que a pessoa não chegasse, às vezes que você teve de se esconder, às vezes que você tremia quando aquela pessoa entrava dentro de casa, ou quando você via aquela pessoa. Deixe o Senhor agora curar, libertar você de todas as experiências, de todas as marcas, de todas as situações do passado, que o Senhor agora vem curar a ausência daquele que você queria ter chamado de pai. Você não teve uma pessoa para chamar de pai. Toda angústia que você traz quando você recorta esse nome, Jesus te toma pelos braços, te chama de filha, de filho, e cura o seu coração de toda a ausência da figura paterna, de toda a humilhação vivida na pessoa do seu pai, de todos os medos, de todos os medos de constituir uma família, medo de sofrer, medo de não dar conta, medo de viver aquilo que você viu na infância, na adolescência, as agressões que você presenciou, as palavras que você ouviu, as situações que, à medida que você foi crescendo, você foi percebendo dentro da sua casa, junto da sua família, e o Senhor vem tirar toda a revolta, todas as marcas. Aquela pessoa que você precisa perdoar, aquela pessoa da sua família que gerou um sofrimento dentro da sua casa, um irmão, um tio, um padrinho, um sobrinho, as situações que não superaram, as situações que ainda estão vivas. O Senhor hoje te diz: eu venho te curar, eu venho te conceder a graça do perdão, da reconciliação. Eu venho libertar o seu coração de todas as sombras do passado. Elas são desfeitas agora pela luz da minha presença, que alcança as machucaduras do seu coração. Todas as sombras que existiam
não existem mais. Não existem mais. Você é livre em nome do Senhor. Você é livre. Se o Senhor me chama sobre as águas, eu irei. Sobre as águas, seguro estou. Seguro estou em tuas mãos. Eu vou, Jesus. Mesmo sobre as águas, mesmo com as tempestades, se o mar se agitar, eu vou, Senhor. E a onda se levantar, o meu barco não afundará. O Senhor está comigo, o Senhor sempre esteve comigo. Comigo, nada pode me parar, nenhuma tempestade, nenhum vento. Se o mar se agitar, nada, e a onda se levantar, eu digo, eu vou, Senhor. Barco não afundará. O Senhor está comigo. Porque comigo pode o vento soprar. Pode a tempestade se levantar, mas mesmo assim eu vou, Senhor. Pode o vento soprar. A tempestade. Eu não vou desistir, Jesus. Por todas as vezes que eu pensei em desistir, eu renuncio a todo sentimento, pensamento de desistir. Eu não vou desistir. Aonde o Senhor me chamar, eu vou. Sobre o mar eu vou caminhar. Sobre os sofrimentos eu vou caminhar. Ele ordenará e o mar se acalmará. Seu barco não vai afundar. O meu barco, o barco da sua família não vai afundar. O barco da vida do seu filho não vai afundar. O barco do seu empreendimento não vai afundar. Ele ordenará. Não afundará porque comigo meu Deus está. O seu casamento, a sua saúde, o seu filho não afundará porque comigo meu Deus está. Ele vai ordenar. Espera, ele vai ordenar. Ele ordenará e o mar. Aguarda, se acalmará. Aguenta firme. Não desiste, não para. Nunca estiveste tão perto da graça que o Senhor tem reservado. Não desiste, acalmará. Não para, filho amado. Ele ordenará, ele vai ordenar. Ele ordenará, ele já e vai o mar se acalmará. Ele ordenará e o mar se acalmará. Ele ordenará e o mar se acalmará. Proclama isso sobre as dificuldades que você tem enfrentado. Ele ordenará. Ele ordenará sobre o seu o casamento. Acalmará. Sobre a sua saúde, sobre esse diagnóstico, sobre a vida do seu pai, da sua mãe, sobre a vida dos seus filhos, sobre a saúde da sua filha, sobre as dívidas que você tem lutado com ela, sobre o desemprego, sobre a depressão, sobre esse coronavírus. Ele ordenará, ele já vai se levantar. Ele ordenará e o mar se acalmará. Ele ordenará e o mar se acalmará. Ele ordenará e o mar se acalmará. Ele ordena. Ele ordenará e o mar se acalmará. Ele ordenará e ele ordenará e o mar se acalmará. Todo medo que você, pai, traz, você, mãe, de não conseguir ajudar os seus filhos financeiramente, nos estudos, nas suas necessidades, o Senhor hoje te diz: acalma o teu coração. Te darei todos os meios para prover os seus filhos. Te darei todos os meios para cuidar dos seus filhos. Retiro do seu coração toda ansiedade, todo medo que tem gerado sofrimento. Você tem se preocupado com o futuro.
tantos excessos e preocupações com o futuro, até que te ajudou o Senhor e Ele é o mesmo na sua vida. Deixe o Senhor restituir a alegria do seu coração. Deixe o Senhor restituir a alegria do seu coração. Filha, você está vivendo uma angústia tão grande. Você tem vivido isso sozinha. Medo do futuro. Medo de não dar conta. Medo de falhar, medo de errar. Medo até de morrer. Deixa o Senhor tirar essas preocupações do seu coração. O Senhor restitui paz ao seu coração. Toda essa angústia que você tem carregado como um peso, como um fardo. Por algo que não existe. Por algo que não vai acontecer. Por algo que não é real. O Senhor vem trazer paz ao seu coração. Ele te diz: tenha cuidado de todas as coisas. Olha ao teu redor. Veja aquilo que eu tenho feito por ti. Por que te preocupas? Por que inquietas o teu coração? Olha ao teu redor e veja aquilo que eu tenho feito. E aquilo que eu comecei, eu vou levar até o fim. Aquilo que eu já iniciei no teu caminho, na tua história, na tua vida, eu vou levar até o fim. Porque aquilo que eu começo, nada e ninguém pode parar. E aquilo que eu determinei sobre a sua vida, nenhum homem, nenhum demônio, nenhum malefício, nenhuma praga ou maldição poderá parar. Caminho diante de ti. Sou o teu Deus, o teu juiz, o teu defensor. Nada temas, porque eu estou contigo. Restituo hoje a paz ao teu coração. Restituo hoje a tua força. Restituo hoje a tua confiança. Caminharás firme diante de mim, noite e dia. Mesmo que pareça que os ventos estejam fortes, nada vai te parar, porque eu estou contigo. Ele ordenará. Ele ordenará. Ele ordenará e o mar se acalmará. Proclama isso, meu barco não vai. Meu barco não vai afundar. Toda essa gravidez será levada tranquilamente. Nada temas. Nada temas. Você que habita o amparo do Altíssimo e vive à sombra do Onipotente, diga: Javé, o meu refúgio, minha fortaleza, meu Deus, eu confio em ti. Ele livrará você do laço do caçador e da peste destruidora. Ele o cobrirá com suas penas e debaixo de suas asas você se refugiará. O braço dele é escudo e armadura, você não temerá o terror da noite, nem a flecha que voa de dia, nem a epidemia que caminha nas trevas, nem a peste que devasta o meio-dia. Caiam 1000 ao seu lado, 10000 à sua direita, a você nada atingirá, basta que você olhe com seus próprios olhos para ver os salários dos injustos, porque você fez Javé o seu refúgio e tomou o Altíssimo como defensor. A desgraça jamais o atingirá e praga nenhuma vai chegar à sua tenda, pois ele ordenou os seus anjos que guardem você em seus caminhos. Eles o levarão nas mãos para que seu pé não tropece numa pedra. Você caminhará sobre cobras e víboras, pisará leões e dragões. Eu livrarei porque mim se apegou. Eu protegerei, pois conhece o meu nome. Ele me invocará e eu responderei. Na angústia estarei com ele e eu livrarei e glorificarei. Vou saciá-lo de longos dias. E lhe farei ver a minha salvação.
Em nome de Jesus Cristo, nosso Deus e Senhor, com a intercessão da Imaculada Virgem Maria, Mãe de Deus, que esmagou a cabeça da serpente, pela presença de São Miguel, de São Rafael, dos nossos anjos da guarda, de São Padre Pio, de São João Paulo II, de Santa Gema, da Beata Helena Guerra, de São Pedro e São Paulo e de todos os santos, apoiados na autoridade sagrada da Santa Igreja Católica, nós empreendemos com confiança as batalhas para afastar os ataques e as emboscadas do demônio. Levanta-se, Senhor, e sejam dispersos seus inimigos. Fujam diante dele aqueles que os odeiam e desvanecem como desvanece o fumo. Como se derrete a cera ao fogo, assim pereçam os pecadores diante da face de Deus. Eis a cruz do Senhor. Fugi, potências inimigas. Eis a cruz do Senhor. Fugi, potências inimigas. Eis a cruz do Senhor. Fugi, potências inimigas. Venceu o leão da tribo de Judá, o descendente de Davi. Venha a nós, Senhor, a vossa misericórdia, pois em vós nós esperamos. Levante suas mãos agora pela sua casa, pelo seu lar, pelos seus sonhos, pelo seu casamento, pelos seus filhos. E peça ao Senhor agora que abençoe a sua casa, que abençoe você, que traga libertação sobre tudo aquilo que você precisa, que retire os medos, as doenças de dentro da sua casa, que toda febre seja baixada agora em nome do Senhor, que todos os medos, pânicos, fobias, todas as situações de origem espiritual, as enfermidades espirituais sejam retiradas de dentro da nossa casa, da nossa família. Nós pedimos em nome de Jesus Cristo sobre a nossa casa, sobre a nossa vida, a bênção, a proteção, que o sangue do Senhor caia sobre nós, que o sangue do Senhor nos lave agora, nos liberte, nos fortaleça, que tudo aquilo que não vem de Deus caia por terra agora em nome de Jesus, que tudo aquilo que não vem de Deus retroceda agora em nome do Senhor, que caia por terra aquilo que não vem de Deus, que bata em retirada toda forma de presença, todas as trevas sejam dissipadas pela luz da presença do Senhor. Nós empreendemos agora a batalha em nome de Jesus Cristo, para que tudo aquilo que não vem de Deus seja retirado, seja levado para longe de nós. Que a cruz do Senhor se erga sobre a nossa casa. Que o sangue de Jesus esteja entre nós e todas as forças do mal. Porque nós confiamos, nós sabemos em quem nós colocamos a nossa confiança. A nossa confiança está no Senhor que fez o céu e fez a terra. A nossa confiança está no nome do Jesus, o nosso Deus e Senhor Salvador, que foi para a cruz por cada um de nós e nos libertou. A nossa confiança está no Senhor que nos concedeu a graça do batismo, e pelo Espírito que habita em nós, nós ousamos dizer, nós somos livres em nome do Senhor. E toda autoridade pela graça do Espírito que habita em nós nos foi dada sobre todas as realidades espirituais, e nós ordenamos pelo Espírito que habita em nós que todas as forças espirituais vão embora agora em nome de Jesus. Todos os espíritos espalhados pelos ares vão embora em nome de Jesus. Que todo espírito de morte, de opressão, de obsessão, que tudo aquilo que não vem de Deus, todo espírito que gera confusão, tudo aquilo que não vem de Deus vai embora em nome de Jesus. Sela-nos, Senhor, com teu sangue. Lava-nos, Senhor, com o poder do teu sangue. Defenda-nos, Senhor, com o poder do teu sangue. Escuda-nos, Senhor, contra tudo aquilo que não vem de ti. Nós ordenamos pelo nosso batismo que aquilo que não vem de Deus caia por terra, seja desfeito. Em nome de Jesus Cristo, todos os espíritos do mal vão agora aos pés da cruz de Jesus e cessem de atormentar, cessem de perseguir, cessem de confundir, cessem de fazer o mal a nós, a nossa família. Nós somos livres em nome do Senhor. Nós somos livres em nome do Senhor. Fugirão diante de ti, cairão. Quem poderá resistir ao teu poder? Diante de ti que fujam. Diante de ti fugirão. Diante de ti cairão. Quem
poderá resistir ao teu poder diante de ti. Em nome de Jesus Cristo, como sacerdote da igreja, seja expulso tudo aquilo que não vem de Deus. Em nome de Jesus Cristo, que os anjos de Deus que nos acompanham agora persigam os demônios e afaste tudo aquilo que não vem de Deus. Tudo aquilo que tenta impedir os projetos, o reino, a vontade de Deus na nossa vida, seja banido em nome do Senhor. Seja expulso em nome do Senhor. Seja acorrentado todas as forças espirituais do mal. E sejam colocados agora os pés da cruz de Jesus. Nós repreendemos aquilo que não vem de Deus, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. A cruz sagrada seja minha luz, não seja o dragão meu guia. Retira-te, Satanás, nunca me aconselhes coisas vãs, é mal que tu me ofereces, bebe tu mesmo o teu veneno. Nós te exorcizamos, espírito imundo, potência satânica, invasão do inimigo infernal, legião, reunião, seita diabólica. Em nome e pela virtude de nosso Senhor Jesus Cristo, seja expulso da igreja de Deus, das nossas famílias, dos nossos sonhos, projetos, das almas criadas em imagem de Deus e resgatadas pelo precioso sangue do divino Cordeiro. Desde este momento não te atrevas mais, pérfida serpente, a enganar o gênero humano, a perseguir a igreja de Deus, sacudir e joelhar como trigo os eleitos de Deus. Manda-te o Deus Altíssimo, a qual na tua grande soberba presumes ainda ser semelhante, ele que deseja que todos os homens se salvem e conheçam a verdade. Manda-te o Deus Pai, manda-te o Deus Filho, manda-te o Deus Espírito Santo, manda-te o Cristo, Verbo Eterno de Deus feito carne, ele que para a salvação de nossa progênie perdida por sua inveja se humilhou e tornou obediente até a morte, ele que edificou sua igreja sobre a pedra firme e prometeu que as portas do inferno não prevalecerão jamais contra ela, querendo permanecer com ela todos os dias até o fim do mundo. Manda-te o sinal sagrado da cruz e a virtude de todos os mistérios de nossa fé cristã. Manda-te a poderosa Mãe de Deus, a Virgem Maria, que desde o primeiro instante de sua Imaculada Conceição, pela sua humildade, esmagou a tua cabeça orgulhosa. Manda-te a fé dos santos apóstolos, Pedro e Paulo, dos outros apóstolos. Manda-te o sangue dos mártires e a piedosa intercessão de todos os santos e santas. Então, dragão amaldiçoado e toda a legião diabólica, nós te conjuramos pelo Deus vivo, pelo Deus verdadeiro, pelo Deus santo, pelo Deus que tanto amou o mundo e deu seu Filho único, para quem crê nele não pereça, mas tenha vida eterna. Cessa de enganar as criaturas humanas, cessa de derramar sobre elas o veneno da condenação eterna, cessa de danificar a igreja e armar laços à sua liberdade. Vai-te, Satanás, inventor e mestre de enganos, inimigo da salvação dos homens, cede lugar a Cristo, em quem não encontraste nada de tuas obras, cede lugar à igreja, na santa, católica, apostólica, que o próprio Cristo adquiriu com preço do teu sangue. Humilha-te sob a poderosa mão de Deus. Treme e foge a invocação feita por nós do santo e terrível nome de Jesus, que faz tremer os infernos, a quem as virtudes dos céus, as potestades e as dominações estão submissas, a quem os querubins e serafins louvam sem cessar, dizendo: Santo, Santo, Santo é o Senhor Deus do Universo. Céus e a terra proclamam a vossa glória. Hosana nas alturas. Bendito que vem em nome do Senhor. Hosana nas alturas. Eis a cruz do Senhor. Fugi potências inimigas. Eis a cruz do Senhor. Fugi potências inimigas. Eis a cruz do Senhor. Fugi potências inimigas. Venceu o leão da tribo de Judá, o filho de Davi. O Senhor Jesus Cristo seja junto de nós para nos defender, dentro de nós para nos conservar, à frente de nós para nos guiar, atrás de nós para nos guardar, sobre nós para nos abençoar. Ele que com o Pai e o Espírito Santo vive e reina pelos séculos dos séculos. Amém. Deus do céu, Deus da terra, Deus dos anjos, Deus dos arcanjos, Deus dos patriarcas, os profetas, Deus dos apóstolos, Deus dos mártires, os confessores,
Deus das virgens, Deus que tendes o poder de dar a vida depois da morte, o repouso depois do trabalho. Porque não há outro Deus senão vós, e não pode haver outro a não ser vós, o Criador de todas as coisas visíveis e invisíveis, cujo reino não terá fim. Com humildade suplicamos que a vossa gloriosa majestade se dignos de livrar-nos poderosamente e guardar-nos sãos e salvos de todo o poder, laço, mentira e malvadez dos espíritos infernais. Por Jesus Cristo, nosso Senhor. Amém. Das emboscadas, o demônio. Livrai-nos, Senhor. Das emboscadas, o demônio. Livrai-nos, Senhor. Das emboscadas, o demônio. Livrai-nos, Senhor. Dignai-vos conceder à vossa igreja segurança e liberdade para vos servir. Nós os suplicamos, ouvi-nos, Senhor. Dignai-vos humilhar os inimigos da santa igreja. Nós os suplicamos, escutai-nos, Senhor. Peçamos a bênção sobre a nossa casa. Visitai, Senhor. Visitai, Senhor. A minha morada. A minha morada. E afastai dela. E afastai dela. As ciladas do inimigo. As ciladas do inimigo. Habitem nela. Habitem nela. Os vossos santos anjos. Os vossos santos anjos. E nos guardem em paz. E nos guardem em paz. A vossa bênção. A vossa bênção. Esteja sempre conosco. Esteja sempre conosco. Amém. Amém. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus conosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. Vamos abençoar a água. Pega a sua água. Senhor Jesus Cristo, nós colocamos diante de ti essa água, criatura vossa. Pedimos que venha sobre ela a vossa bênção. Dignai-vos abençoar, exorcizar e santificar essa água, para que todos aqueles que beberem sejam regenerados à saúde do corpo, da alma e do espírito. Sejam libertos de toda depressão, de toda enfermidade. Sejam curados de toda febre, restaurados à saúde, levantados à imunidade. Senhor, que no ambiente onde for lançada essa água, nenhum mal ali permaneça. Abençoai, santificai e exorcizai essa água, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. A nossa proteção está no nome do Senhor, que fez o céu e a terra. Desça sobre nós, sobre a nossa casa, sobre a nossa saúde, sobre a nossa vida. A bênção do Senhor, que Ele afaste toda forma de doença, de enfermidade, todo mal contagioso, que o Senhor nos guarde. Que o Senhor alcance aqueles que já foram alcançados por essa doença, pelo coronavírus, e que sejam curados. Que restabeleçam a sua saúde rapidamente, sem sequelas nenhuma diante do Senhor. Que desça sobre a nossa casa, sobre a nossa família, sobre a nossa vida, a bênção, a proteção de Deus Todo-Poderoso. Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Amém. Graças e louvores se deem a todo momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Graças e louvores se deem a todo momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Se Deus é por nós, quem será contra nós? Se Deus é por nós, quem será contra nós? Deus abençoe a Gilmara rezando conosco, a Eneli, a Kelly Cristina, a Marcela Cabral, a Ludmila, Kátia Lages. Nós rezamos pela Marise, Deus abençoe Marise, toda a sua família. Deus abençoe o Felipe, toda a sua família. Deus abençoe Nelly, a Anitta Quaresma, a Islene, Deus abençoe a Marcela, a Elma, a Ana Rita. Deus abençoe Beth Elias, Cida e Toninho. Deus abençoe Gleide, Arthur, Aurélia e Claudinho, todos aqueles que rezam conosco. Deus abençoe a Lourdes Werneck, a Cidinha Barbosa. Deus abençoe. Que tenhamos uma quinta-feira na graça e na presença do Senhor. Temos missa 6 horas da manhã e o nosso encontro 8 horas com o nosso momento Cenáculo com Maria, nosso momento de intercessão. Saúde e paz. Fica com Deus. Que tenhamos uma quinta abençoada. Deus abençoe o Admilson, a Priscila Cristina, a Priscila Alvim, o Bruno, a Gisele. Deus abençoe. Saúde e paz. Fica com Deus. Deus está aqui, Ele está aqui, tão certo como o ar que eu respiro, tão certo.